vezes ela tentava, sabe? O vestido prendia nas pernas pra poder tirar. Tá? Ai, meu Deus. Uau! Ai, meu Deus. Pula, Bela. Vamos botar ali, doida. Ó, gracinha. Ela é linda, mãe. Pula, Bela, pula, Bela. Que festa bonita, mamãe. Ai, que Ela tava toda mal-humorada, não era? coisa aí, é sono, vó. Era não, mulher, porque ela tava isolada, pobre sozinha. Pula, Depois, pula, pula. pula.